Opa, tudo bem? Aqui é o Carlos do Comex Blog e hoje nesse vídeo trago novamente o assunto exportação. A pauta é exportadora. Se você ainda não viu, a gente publicou recentemente três vídeos fantásticos em que a gente fala quais os primeiros passos que o empreendedor interessado em buscar o mercado externo precisa. Se ainda não assistiu, marque para ver depois porque lá tem muito conteúdo. Mas dando continuidade àqueles conteúdos, hoje a gente foca um pouco mais num assunto que chamou a atenção, que é como selecionar o produto e a empresa para participar da feira. Como é que isso acontece na prática? Novamente eu estou aqui com a Natália. Natália é especialista em negociações internacionais, está com uma feira marcada para ir, está com passagem marcada para ir uma feira no Japão, que inclusive vai trazer muitos conteúdos in loco para a gente. Mas o assunto de hoje, a pergunta que eu vou fazer hoje é como selecionar essa empresa. Então, Natália, muito obrigado pela sua ajuda e pelo seu Obrigada a tempo você. estar conosco. A primeira pergunta é: como selecionar na prática essa empresa? Quando você chega para atender uma empresa que tem interesse em participar desse processo de internacionalização, quais são as coisas que você começa a analisar? Então, Carlos, eu trabalho com já algumas empresas que vêm se capacitando, né, para esse processo de internacionalização. E quando eu vou participar desses eventos, né, que eu ofereço essa oportunidade de levar os produtos delas para fora, antes, né, na verdade, de eu fazer essa oferta, eu faço uma seleção básica, tanto da empresa quanto do produto. São alguns critérios que eu Começa utilizo. pela empresa, né? Isso. A empresa é. Primeiro a empresa, né? Eu vou ver se aquela empresa está minimamente estruturada, se ela já tem uma mentalidade exportadora, se ela já tem pessoas ali dentro capacitadas para aquela atividade, o quão engajada ela tá, né, naquele, no sentido de participar daquilo, o envolvimento dela, se ela já tem um radar ativo, né, para possibilidades Sem radar não faz nada, né? posteriores, exatamente, porque se chega com um pedido, o que que você faz, né? Então, é ver se ela está minimamente preparada em termos de rotinas, em termos de conhecimentos básicos para o que o mercado externo vai pedir. Senão, é um trabalho muito moroso, muito trabalhoso. Então, ela já tem que estar tá vindo nesse processo de Se não se estiver, tem que preparar. parar e fazer isso, né? Exatamente. Então, ela tem que, nesse sentido de, olha, estou me preparando para lançar meu produto lá fora. Seja a primeira vez, seja já uma atividade recorrente, mas ela tem que estar minimamente preparada para aquilo dali e envolvida. E isso daí eu vejo desde o início, se a empresa está realmente disposta a participar. Se não está preparada, essa empresa não serve para Não feira. Ela tem que serve. voltar e Não fazer o serve dever para de. feira e muito menos para exportar, É, ela tem que né? fazer o dever de casa primeiro, né? Exatamente. E aí depois eu vou pensar no que levar, né? Porque dependendo da empresa, ela tem um mix gigante de produto, tem uma variedade enorme, o empresário sempre vai querer Tudo, né? que você leve tudo e É. não é bem por aí Tem uma coisa que interessante acontece. que me chama a atenção, mas você chega numa empresa que realmente tem essa mentalidade. É claro que o que eu vou falar aqui não é critério, mas é uma coisa que me chama a atenção, é se ela tem aqueles reloginhos na parede informando as horas de quais principais cidades. Isso não tem relevância alguma, mas já diz assim, Já é uma ó, já é uma mentalidade. mentalidade. Olha só, ele está querendo saber que hora que ele fala com quem, Sim. como. Ele, a cabeça dele está voltada lá para fora, né? A cabeça dele e isso tem que estar alinhado com a equipe também, né? Pelo menos um É. setor ali dentro da empresa tem que estar Que não vai voltado para falar a mesma aquilo. hora daqui, vai falar a hora lá de Exatamente. fora, Essa do questão da Japão. flexibilidade também, né? Quando você começa a exportar, você tem que ter essa flexibilidade de horários, porque você, comércio exterior é agilidade, é dinamismo. Então, você está lidando com mercados às vezes a 10, 11 horas na frente de você. Então, a sua equipe tem que estar preparada para isso e tem que ter essa flexibilidade de atendimento. Legal, então ela passou dessa fase que está minimamente qualificada, que ela tem essa mentalidade exportadora, que não é aquele empresário que viu o dólar subir, então ele quer aproveitar esse oportunismo. E a seleção do produto? Como é que acontece a seleção do produto? Isso, então, aí eu vou utilizar também alguns critérios. Eu vou ver primeiro. Qual o evento que eu vou participar? Qual a feira? Qual o público? Qual o mercado? Né? Aí, com base em informações mínimas, né, dessa pesquisa de gabinete que eu faço previamente, eu vou olhar, eu vou focar nos produtos que aquela empresa me oferece. E aí, uma vez com esse foco, qual é o checklist que você começa a olhar? Eu olho embalagem,
Embalagem é tudo, se aquela embalagem tá bem atrativa, né, pros olhos de um estrangeiro. Que e aí é atrativo, você tá falando design, né? Design mesmo da embalagem precisa ser um design atrativo, diferenciado. Aquela embalagem já tem que estar em inglês, ou pelo menos a arte dela tem que estar preparada, porque às vezes acontece, eu até levo o produto com a embalagem em português, mas eu falo, olha, já está aqui preparado, providenciado. Leva impresso, né, para mostrar mesmo. Isso, às vezes eu faço isso mesmo no computador, eu mostro que aquela empresa está pronta para fazer aquelas impressões de rótulos, uma impressão dos folders. Então, assim, o produto tem que ter um atrativo, tem que ter um diferencial. É um produto inovador, completamente disruptivo, nossa, ótimo, né? É uma coisa que... É porque o empresário olha e fala assim, não, meu produto é fantástico, aqui todo mundo gosta, mas ele esquece da cultura lá. E eu sempre lembro do caso do brigadeiro. A pergunta que eu faço é, quem é no mundo que não gosta de brigadeiro? E a resposta é um monte de gente sequer conhece. O paladar não está preparado para aquilo. Então, assim, existem culturas que gostam de coisas mais doces. Essa feira onde eu vou participar no Japão, por exemplo, o japonês, ele tem um paladar mais suave, ele não gosta nem de nada muito doce, nem de nada muito salgado. O japonês, ele tem uma particularidade que ele gosta de... unitizar, embalagens unitizadas, né? Então você pega um pacote de biscoito, cada biscoito tá embalado unitariamente, por biscoito. É praticamente um presente, né? Eles gostam do produto praticamente como uma ideia de que você tá dando um presente para a pessoa. Então, eles se atentam muito à qualidade da embalagem, à qualidade da apresentação e, óbvio, a composição em si do produto também tem que ser de muita qualidade também. Você tem que se atentar à composição, ver se tem alguma restrição, né? Isso daí é bom fazer previamente também, senão você nem leva aquele produto. Eu sei que, por exemplo, açúcar, para importação de açúcar no Japão, existe uma série de restrições. Então, um desses clientes que eu tô levando, eu até falei, não vou levar o açúcar de vocês, porque... O Brasil é campeão em restrições, né? Então, se você trabalha com importação, você sabe exatamente o que, que a gente sofre, né? É só pensar isso do lado de lá. Lá também tem algumas barreiras, algumas restrições, né? Que a gente chama isso de barreiras não tarifárias. Então, são piores, né? São coisas assim, são muitos detalhes, mas é bom você se atentar a isso, porque senão você vai levar pra feira um produto que depois você não vai conseguir nem vender. É só pensar na Anvisa. Dizem no Imeto brasileiro, isso, que você vai ver o quanto que as coisas podem ser atrapalhadas. Você não falou de pós-venda, eu acredito que isso seja importante. Muito importante. Quem vai te atender lá? Uma empresa que está preparada para fazer um pós-venda, né? Uma assistência técnica daquele produto, já é um diferencial. Então, isso é outro departamento que a empresa tem que ter para um pós-venda internacional, né? Se porventura chegarem e-mails, ligações de reclamação ou até mesmo uma assistência de como utilizar aquele produto, tem que estar pronto. A empresa tem que estar pronta. Ou aqui no Brasil, uma pessoa que vá dar essa assistência no idioma local, ou uma assistência no país onde você vai fazer aquela exportação. Então, o pós-venda é um dos diferenciais, sim. Tempo de prateleira. Também é outro fator muito importante. Quanto decisivo, maior, né? Para alimentos, principalmente, quanto maior for o shelf life daquele produto, melhor, é um diferencial. Então, eu tenho um caso de um produto que eu tô levando, que no mercado local, os concorrentes, eles têm um shelf life de 3 meses. Essa empresa, ela investiu maciçamente em embalagens e hoje eles atingiram um shelf life de 10 meses. Então, quando se pensa em um mercado asiático... 3 vezes mais. 3 vezes mais. Quando se pensa em um mercado asiático, você oferecer para o cliente um shelf life de 10 meses é um grande diferencial. Você acaba com a concorrência. Não. Ninguém vai conseguir chegar, não tem preço, não tem logística. E eles têm um super design de embalagem. Trabalharam fortemente na questão de shelf life, então para eles não tem concorrência. Não tem. Não adianta preço baixo que não vai chegar nesse ponto. O preço deles também é muito competitivo. E a questão do preço é uma das coisas também que você tem que analisar, se o seu preço está competitivo
para aquele mercado onde você vai entrar. Legal. Botando a mão na massa, quais são os custos que esse empresário tem que estar preocupado? Não em valores monetários, mas o que, que ele vai fazer, considerando que ele não vai a essa feira como visitante, mas sim como expositor. Sim, quando ele vai como expositor, os custos são maiores, né? Então, tem duas formas de você participar de uma feira. Ou você vai por conta própria, né? Você vai levar somente os seus produtos daquela marca, isso é a primeira forma de fazer essa divulgação, um pouco mais custosa, ou você contrata alguém ou uma pessoa para representar a sua marca e dessa forma você consegue diluir os custos. Até porque essa pessoa, a empresa, vai levar outros também. Exatamente. Que tem a correlação ali. Exatamente, vai fazer uma seleção, que é o meu caso, e você leva algumas empresas, alguns produtos. Então, quando você faz através de um representante, né, no caso um trader, ele vai diluir esses custos, mas quais são esses custos? O stand, né, que você precisa ter um stand lá para expor os seus produtos, fazer degustação, fazer testes, até mesmo demonstração do seu produto naquele stand é primordial. Você vai ter o seu deslocamento, passagem aérea, hospedagem, seguro de vida, visto, né, tirar um passaporte. Enfim, todos esses custos eles têm que ser considerados na hora de você pensar, fazer o planejamento da sua viagem. Depende muito do destino, mas se você contrata uma pessoa para fazer isso, você tem a oportunidade de diluir esses custos e, eventualmente, uma divulgação posterior. Então, você tem que estar preparado para fazer investimentos, até mesmo em ações de marketing, ações de degustação em supermercados depois. Né? Não pode ser nada pontual. Ah, participei de uma feira, abandonei o investimento. Os pedidos não chegaram. Exatamente. Então você tem que estar preparado para aqueles investimentos da mesma forma que vocês fazem aqui no mercado interno. O empresário já está preparado para fazer esses investimentos para que tenha resultados melhores em suas vendas. Então, nosso último ponto aqui é: quais são os aspectos relevantes que esse mercado externo demanda? Qual é? Vou simplificar a pergunta. O que é diferencial nesse momento? Dependendo do mercado para onde você vai, que a maioria eles são muito exigentes, eles vão te perguntar sobre a sua capacidade produtiva, se você tem condições de atendê-los com regularidade, se você atende ao compliance, né? Você está em conformidade com os regulamentos, tanto brasileiros quanto daquele local para onde você vai. Certificação internacional, isso é um plus, né? Não é, às vezes, por muitos países ou empresas não é exigido, mas se você tiver uma certificação internacional de qualidade, é um plus, né? Você saber, assim, se o seu produto atende às exigências daquele país, né? Fazer ajustes. Caso de alimentos orgânicos, por exemplo, que é uma coisa que acaba sendo decisiva em muitos países. Né? Exatamente. Então, você tem que ver também a questão do público-alvo. Qual vai ser o seu público-alvo? Se o seu produto atende aquele público, se você vai ter que fazer algum tipo de variação, ajuste na composição, na embalagem. MOQ, né, que é Minimum Order Quantity. Lead time, em quanto tempo que você conseguiria atender aquele cliente, pelo menos dizer para ele quanto tempo... Chega em tanto tempo, né? É, dá um aproximado, mas eles sempre vão te perguntar isso. Essa questão logística acaba sendo indecisiva também, está do outro lado do Atlântico. É, a questão do preço também é decisivo, se o seu preço está competitivo lá fora ou não. Então, assim, são fatores básicos que você precisa ter para estar preparado para atender às exigências daquele mercado. São esses aspectos que eles vão olhar para te diferenciar e saber se leva o seu produto ou se leva do concorrente que está do lado. Né? Exato. Legal. Atália, muito obrigado pela gentileza e pelo seu tempo. E você tem a oportunidade, você teve a oportunidade, assim como eu, de conhecer como é que essa coisa funciona na prática. Antes de fechar esse vídeo, eu queria te falar duas coisas. A primeira é que aqui na lateral você vai encontrar um ícone para se inscrever no canal. Se ainda não estiver inscrito, clique se inscreva, que a cada vídeo você vai ser notificado. Não esqueça de marcar a sineta, porque isso acaba se tornando muito importante para você ser avisado em primeira mão. E a segunda é que, se você gostou desse conteúdo, o que a Natália falou e o que eu falei, se isso faz sentido para você, deixe seu like, deixe seu comentário, compartilhe isso com outra pessoa
que você imagine que possa se interessar. Aqui no Comex Blog a gente fala de assunto relevante do dia a dia. A gente quer facilitar a sua vida para você se tornar um empreendedor de sucesso. E se você realmente quer saber como as coisas funcionam na exportação, continue nos acompanhando, porque sempre vai haver conteúdo novo. Aqui embaixo você vai encontrar um link para se inscrever numa lista exclusiva sobre conteúdo de exportação. Clique e coloque seu melhor e-mail que eu sempre vou te mandar temas relevantes. E eu não mando spam. A gente odeia spam. Ok? Um forte abraço e até o próximo vídeo. Até mais!